Mas antes da gente começar a matéria, deixa seu like, seu joinha e se inscreva-se no canal. Enquete Tudo Muda já diz quem deve sair entre Larissa, Ricardo, Domitila e César. Mas antes de tudo, Fred comentou com Larissa. Ele disse que Larissa deve ter no máximo 2% de votos nesse paredão. Ele falou isso. E muita gente na internet estava rindo desta situação. Fred ainda continua falando. Dependendo de quem sair, é sinal que as coisas estão no rumo que a gente está pensando. As pessoas que saíram não consideram maus jogadores, mas fizeram coisas que na minha vida eu não faria, entendeu? Igual os três de agora. E ele deu a entender que são os três que estão no paredão juntamente com Larissa. Os três que estão no paredão: César, Domitila e Alface. Já a principal enquete da internet, a do portal UOL, Tudo Muda e diz assim: Larissa continua aparecendo com uma grande rejeição com 79,22, Ricardo com 11,53, Domitila com 6,99 e César com apenas 2,26. Então, a enquete do portal UOL está dizendo que Larissa deve sair do BBB 23 com uma grande rejeição. Já a nova atualização das médias das enquetes do portal Votalhada, que reúne as médias de sites e blogs, YouTube, Telegram e Twitter. César aparece com uma média de 4,19, Domitila com 5,89, Larissa com 65,89 e Ricardo Alface com 24,3. Então, a média das enquetes do portal Votalhada está dizendo que Larissa deve sair do BBB 23, pois ela aparece sendo a mais votada em praticamente todas as enquetes da internet. E você? Você concorda com a saída de Larissa do BBB 23? Ela que era uma das favoritas. Mas o jogo virou.